Nós vamos ajudar a criar aqui o próximo conteúdo para a próxima grande série da RTP, ao desafio que eu gosto de chamar de nada RTP. Não é? Nada. A Catarina já vai nos explicar mais ou menos como é que nós podemos aproveitar estes talentos que nós estamos aqui. Então é assim, a primeira pessoa começa por dizer uma frase e a pessoa a seguir continua, pega daí e continua a história e assim sucessivamente por todos. Eu vou estar aqui a ajudar. Sim, exato. Com palavras. Tu tens as frases aqui, não é? Não, não. Eu tenho palavras para introduzir. Assim, tu tens uma palavra. Vocês vão ter que dizer. Ah, e depois, nessa continuação, temos que introduzir a palavra que tu disseste. Ah, exato. Bem, então vamos... avançar esta tentativa de criação de ser que é o de nada RTP. Esta começa eu? Por mim, eu acho que sim. É para começar logo mal. Vamos a isso. Depois vai ser sempre para melhorar. Uma vez, Vanessa e Ulisses divorciaram-se depois de inúmeras tentativas de trocar o bidé por uma sanita japonesa. Foi difícil, porque estavam muito, muito apegados ao bidé, mas depois lá encontraram uma sanita japonesa e quando viram aquilo a funcionar com a água toda, pensaram: isto aqui também ficava bem uma boa cascata de camarão. Pensaram, mas a Vanessa disse logo: epá, não, que eu sou alérgica a camarão. Portanto, não pode ser, então decidiram resolver isso abrindo um snack bar, obviamente. Abriram logo, passaram da cascada de camarão, decidiram abrir um snack bar com tudo menos camarão. A conversa entre os dois estava tensa. E a meio estava tensa. E em boa verdade, perante esta decisão de abrir um snack bar, o casal não estava nada satisfeito. Queriam meter uma terceira pessoa ao barulho. Então chamaram um primo direito para a molhada. Continuo eu. Para um primo direito, não é? Muitas pessoas ainda perguntaram porquê um direito e não um esquerdo. Mas isto não interessava. O importante era dar uma certa apimentada àquela relação. Primo direito este que era muito bom a fazer empadão. Depois do empadão, uma coisa leva à outra. A Vanessa e o Ulisses ficaram entusiasmados. O empadão estava quentinho, a fumegar. E eles pensaram: se calhar era a altura de fazermos um filho. Mas o primo direito... não fazia filhos. Não fazia filhos. Ah, não fazia? Não. Fazia pandas. Tiveram um panda bebê. O primo direito fazia panda. Bom, panda bebê esse que chamaram Carlos. Carlos o panda bebê. E o Carlos começou a crescer e começou a passear e a fazer tráfico de gomas. No Cacto de Fé. Às quintas-feiras, na Rua Cor-de-Rosa, a fazer tráfico de gomas. O Carlos o panda bebê. Carlos, de resto, era procurado pela justiça por tráfico de gomas. Andava fugido em becos escuros, ruas muito perigosas. Ruas povoadas de chinchilas criminosas. Sou eu já? Bem, e o Carlos perguntava naquele momento: meu Deus, o que são chinchilas? Eu não sei, eu sou novo nesse bairro. Não sei o que é isso. Que povo é este que aparece à minha frente? E algumas responderam: este povo sabe o segredo do tesouro escondido. Nada, RTP! Nada! Nada!